Fala, meu querido, fala, minha querida. Prazer, meu nome é Luiz. Para você que não me conhece, eu sou professor de biologia. Na aula de hoje, nós vamos introduzir o estudo sobre o que é ciência e depois vamos nos aprofundar no estudo da biologia, fechou? Então, acompanhe comigo na tela e vamos iniciar a aula sem mais enrolação. Pessoal, quando a gente tenta definir o que é ciência, alguns alunos eu percebo que travam, porque justamente esses alunos entendem que estudaram ciência, entendem que tem disciplinas da ciência, como biologia, química e física, porém, definir o conceito é difícil, tá? Para resumir, eu entendo que a ciência, ela é um método que nós utilizamos para simplificar a nossa vida, basicamente isso. Mas veja, se a gente for pegar no conceito, a ciência ela é definida da seguinte forma. É o conjunto de conhecimentos sistematizados e empíricos obtidos por meio da experimentação e análise crítica de dados. Veja que é um conjunto de conhecimentos sistematizados. Se é um conjunto de conhecimento, nós, enquanto estudantes e alunos de biologia, não podemos interpretar a biologia de modo isolado. Como é um conjunto de conhecimentos, nós vamos também utilizar da química, da física, da literatura, do português, um conjunto de conhecimentos para um determinado fim, tá? Perceba que esses conhecimentos eles serão obtidos por meio da experimentação e posterior análise crítica dos dados obtidos nessa experimentação. Por exemplo, um dos primeiros caras a definir a ideia de que um objeto mais pesado ele toca ao solo primeiro, assim que nós o soltamos de uma superfície mais elevada, foi Aristóteles. Aristóteles não está errado. Se eu perguntar para você que entre uma caneta e um caderno, o caderno, obviamente, sendo mais pesados, se nós soltarmos esses dois objetos ao mesmo tempo, qual toca o solo primeiro? Todo mundo vai, logicamente, falar que é o caderno. Por quê? Porque o caderno ele é mais pesado. No entanto, Galileu ele veio quebrar essa ideia de Aristóteles. Tá? Foi que Galileu falou, ó, independente do peso do material, se nós soltarmos dois materiais ao mesmo tempo, eles tocam o solo ao mesmo tempo. Aí você deve estar se perguntando, poxa Luiz, como assim? Turma, observe. Para exemplificar essa ideia de Galileu, ele teve que fazer um experimento, tá? Ele teve que fazer ciência e depois analisar esses dados no experimento. Vamos simplificar esse experimento da seguinte forma. Na famosa Torre de Pisa, que é a torre que está até hoje lá na Itália, tá? Na famosa Torre de Pisa, vamos observar que Galileu soltou dois objetos, duas bolas, para ficar mais simples, duas bolas de metal, uma maior e outra menor. Se nós observarmos essa imagem, é lógico dizer que a bola maior tocou ao solo primeiro. Sim ou não? Sim. Por quê? Porque ela é mais pesada. No entanto, se nós mudarmos essa configuração aqui e retirar a bola daqui, mas colocar abaixo da bola maior, observem que à medida que a bola vai caindo, essa bola maior vai deslocando o ar, tá? E atrás dessa bola, nós formamos um vácuo. Um espaço, assim, vácuo entre aspas, tá? Um espaço sem ar. Como esse espaço não tem ar, essa bola menor não tem resistência do ar e, portanto, vai tocar o solo no mesmo momento que a bola maior. Perceba que, nesse momento, Galileu ele conseguiu refutar a ideia de Aristóteles. E o que Galileu fez? Ele fez um experimento científico. Tá? Então, ele falou que os dois objetos com pesos diferentes tocam o solo ao mesmo tempo. Na verdade, nós não observamos isso no nosso cotidiano, porque no cotidiano nós não conseguimos desprezar a resistência do ar. E, portanto, se eu solto uma caneta e um caderno ao mesmo tempo, logicamente o caderno vai tocar o solo primeiro, porque a caneta tem maior resistência do ar. No entanto, se eu retirar o ar, os dois objetos tocam o solo ao mesmo tempo. O que foi que Galileu fez? Utilizou ciência para comprovar essa ideia que eu acabei de falar para vocês. Tá? Então está aqui o conhecimento de ciência, a definição do que é ciência. Luiz, e no dia a dia, como é que a gente pode observar a ciência? Pessoal, veja que no nosso cotidiano, por mais que a gente não perceba, a ciência ela está em tudo. Por exemplo, a ciência ela vai estudar fenômenos. Tá? Observe essa imagem aqui. Percebam que nós temos água e está ao redor de um lago muito quente. Tá? Fontes termais. Nessa imagem do lado, nós conseguimos observar algumas bactérias. Essas bactérias são chamadas de termos aquáticos. O impressionante, pessoal, é que as bactérias termoaquáticos foram identificadas nesses lagos com água muito quente. Para vocês terem ideia, a água desse lago pode chegar facilmente aos 100 graus Celsius. Não sei se você sabe, mas a água ela ferve em 100 graus Celsius. Por isso que a gente ferve os nossos alimentos antes de comer e por isso a taxa de infecção bacteriana, por exemplo, é reduzida. Mas veja, nessa termoaquáticos, ela consegue sobreviver mesmo num lago a 100 graus.
Quando o cientista ele observa esse tipo de fenômeno, ele conseguiu isolar uma proteína chamada TAC polimerase. E através dessa TAC polimerase, hoje nós temos produtos que nos ajudam a clonar células, por exemplo, que nos ajudam a exames como a reação em cadeia da polimerase, a famosa PCR, que faz diagnóstico de diversas doenças. Isso aconteceu como? Através de análise científica, estudando o quê? Fenômenos, tá? Mas além dos fenômenos, a ciência ela está no nosso dia a dia, ela está no nosso cotidiano, como por exemplo nos veículos que a gente utiliza. Perceba nessa imagem que o rapaz ele não está tocando o volante do carro, tá? Ou seja, o carro, que é um Tesla, tá? Ele está em piloto automático. Vocês acham que para criar um piloto automático precisa de muita ou pouca ciência? Logicamente, muita ciência, tá? Mas um exemplo para a gente avançar são as redes sociais, por exemplo. Nas redes sociais, elas utilizam muito aprendizado de máquina, utilizando dados científicos e também análises sociais, que também faz parte de ciência comportamental, para tentar manipular os usuários de modo que ele possa ficar a maior parte do tempo possível numa rede social. Tá? Então aqui são exemplos do nosso cotidiano, da ciência nesse cotidiano. Você, por exemplo, está me assistindo pelo celular ou por um computador, e para produzir esse equipamento é necessário ciência. Assim como é necessário ciência para criar o sinal de Wi-Fi. Tá? Então é a ciência no nosso dia a dia. Tá bom, Luiz, você falou de ciência no nosso dia a dia, mas eu pergunto agora para você, turma. Como que a ciência era tão espetacular e mesmo assim, nos dias de hoje, a gente está submetido e acredita em várias notícias falsas sobre a ciência? O que eu quero falar? Eu quero afirmar que no nosso cotidiano, hoje, a ciência ela foi muito desacreditada. Mesmo a gente observando que ela está no nosso cotidiano e que ela é muito importante para a nossa sobrevivência. Tá, pessoal? O que a gente confunde muito na ciência é que o eu acho em relação ao conhecimento científico. Veja, você pode ter qualquer opinião sobre qualquer coisa, isso é sua liberdade de expressão, mas não necessariamente a sua opinião ela é a correta, concorda comigo? Então, na ciência, o eu acho não importa, pessoal. A sua opinião não importa muito, a não ser que você seja um cara muito expoente na área, e mesmo assim, o seu nível de opinião frente a um artigo científico, por exemplo, é muito baixo. O que eu quero falar é que a ciência ela é baseada em evidências. Então, são estudos feitos e através dos resultados dos estudos, nós tomamos uma ação. Então, o eu acho não importa para a ciência. Assim como na vacinação. Perceba que na vacinação para o Covid, por exemplo, à medida que a vacinação aumentou, as taxas da infecção da doença e mortes, ela diminuiu. Então eu posso inferir só com esse dado, logicamente que tem mais dados corroborando essa hipótese, tá pessoal? Mas nós podemos inferir que a vacinação ela foi eficaz para a Covid. Novamente, você pode ter qualquer opinião, como por exemplo discordar de efeitos adversos, etc. Isso é válido. No entanto, a ciência ela é baseada em evidências e por isso a gente acredita na ciência. Perceba que acreditar na ciência não necessariamente é fechar os olhos e acreditar cegamente. Existem discussões dentro da ciência, sim. Como, por exemplo, alguns cientistas hoje e pessoas da sociedade civil desacreditam na influência do aquecimento global e os gases de efeito estufa emitidos. Observe aqui essa imagem que eu retirei do canal do YouTube, tá? Eu vou deixar na descrição para vocês assistirem esse vídeo depois, muito bom. Observe que essa imagem vem mostrar, ó. Ela mostra a quantidade de partes por milhão de gás carbônico na atmosfera desde 800 mil anos atrás. De 800 mil anos até o ano zero, que é a atualidade. Perceba que na atmosfera, a quantidade de partes por milhão ela foi oscilando ao longo do tempo. Isso aqui corrobora a ideia de que os vulcões participaram, sim, da elevação da quantidade de gás carbônico na atmosfera. Mas percebam que a parte por milhão de gás carbônico ficou numa média de 300 partes por milhão. No entanto, nos anos de 1950, essa parte por milhão saiu da média de 300 e chegou ao nível atual de aproximadamente 400 partes por milhão. Ou seja, aumentou a quantidade de gás carbônico na atmosfera. O que nós podemos associar agora com essa informação é se o gás carbônico vai interferir na temperatura global do planeta. Observe que eu estou fazendo análise de dados científicos. Veja que no ano de 1950, a parte por milhão de gás carbônico aumentou demais. Se a gente for olhar a cobertura global da temperatura no planeta Terra em 1950, que está marcado mais ou menos aqui, perceba que a temperatura global do planeta está aumentando.
Então, com base nesses dois dados, eu posso inferir que o aumento da quantidade de gás carbônico na atmosfera impacta diretamente na temperatura global do planeta. Não é à toa que a gente observa o aumento da temperatura principalmente nos polos, o Polo Norte e o Polo Sul, o que acarreta o derretimento de geleiras, aumento do nível do mar e etc. Tá? Observe que eu fiz uma análise com base em ciência aqui para vocês, para aí sim tomar uma opinião. Tá? Então, ciência era diferente de fake news. Isso que eu fiz não foi o que eu acho. Eu interpretei com base nesses dados. Tá bom? Agora eu vou abordar com vocês um pouquinho dos conceitos que vão nos levar a acreditar na ciência. Veja, o primeiro conceito é o conceito de método científico. Turma, assim como fazer um bolo tem um método, como por exemplo, você pega um açúcar, você pega água, você pega leite, e pega, sei lá, bolo de morango. Pega um morango e mistura e faz o bolo de morango. Esse mesmo método você serve para fazer um bolo de chocolate, por exemplo. Tá? Na ciência é a mesma coisa, a gente segue um método de fazer ciência. E esse nome é chamado de método científico. O que é um método científico, então? São procedimentos, etapas para realizar uma pesquisa científica. E é através de um método científico que nós conseguimos observar reportagens como essa, pessoal. Olha só, americano e japonês vencem Nobel de Medicina por pesquisa sobre imunoterapia para o câncer. Eu te pergunto, como que um cara nos Estados Unidos, por exemplo, e um cara no Japão chegam ao mesmo resultado, na mesma pesquisa? Tá? Através de um método. Não importa se você está no Japão fazendo um bolo de chocolate ou se você está nos Estados Unidos fazendo um bolo de chocolate, você vai fazer o mesmo bolo de chocolate. Na ciência é a mesma coisa. Não importa se você está pesquisando a mesma coisa nos Estados Unidos, no Brasil ou no Japão, se você utiliza as mesmas técnicas, os mesmos métodos, provavelmente você vai chegar no mesmo resultado, logicamente controlando algumas variáveis. Portanto, a ciência ela é feita de método científico e por isso que a gente tende a acreditar na ciência, porque nós sabemos que uma pesquisa científica seguiu todos esses protocolos para ser realizada. Outro conceito importante dentro da ciência é o conceito de hipótese. Veja, hipóteses são possíveis respostas para um problema. Por exemplo, você chega em casa após a aula, vai assistir a televisão, pega o controle. Na hora de ligar, você percebe que a TV não ligou. O que é que você pensa? A primeira coisa é, poxa, será que o controle ele está sem pilha? Depois você pode pensar, será que a TV está com energia? Ou você pode pensar, será que a TV queimou? Perceba que essas três perguntas são possíveis respostas para o seu problema, que é a TV não ligar. Ou seja, são três possíveis hipóteses. Na ciência é a mesma coisa. Hipóteses são possíveis explicações que são baseadas, embasadas em conhecimentos prévios para explicar determinado fenômeno. Então você chega em casa, você troca a pilha e quando liga para a TV ligou. Pronto, a sua hipótese de que o controle estava sem pilha foi corroborada. As outras duas hipóteses, portanto, não foram corroboradas. Tá? O terceiro conceito importante dentro da ciência é o conceito de lei científica. Geralmente, gente, a lei ela é expressa em fórmulas, tá? Feitas com base em observações, repetições e testes. Por exemplo, nós temos a lei de conservação de massas na química, que vai falar que a massa dos produtos vai ser igual à massa dos reagentes. Enfim, observe a imagem aqui que você vai entender. Perceba nesse lado aqui que nós temos 4 átomos de hidrogênio. 1, 2, 3, 4. Nós temos também 2 átomos de oxigênio. Quando nós combinamos 2 átomos de hidrogênio com 1 átomo de oxigênio, nós formamos o famoso H2O, que é igual à água. Todo mundo conhece isso, água. Eu combinei esses 2 átomos com esse átomo de oxigênio. Sobrou mais 2 átomos de hidrogênio com esse outro átomo de oxigênio. Eu vou formar uma outra molécula de água. A pergunta é, quantos átomos tem antes da reação? Se você for contar, nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6 átomos antes da reação. Mas após a reação, nós temos 2 moléculas de água. Quantos átomos nós temos após a reação? 1, 2, 3, 4, 5, 6 átomos. Então perceba que aqui nós estamos observando uma lei de conservação de massas propostas por Lavoisier. Então, independente, logicamente preservada algumas alterações, os átomos de antes têm a mesma quantidade dos átomos depois da reação. Por isso que Lavoisier fala que na natureza nada se perde, nada se cria, tudo se transforma. Turma, agora nós vamos para a ideia de teoria. Perceba que a ideia de teoria ela é um pouco um quanto subjugada. Geralmente a gente fala, ah, isso é só uma teoria. Mas dentro da ciência, pessoal, a teoria é o que é mais robusto, o que é mais sólido. Porque a teoria ela é feita com base em explicações bem fundadas
que usam fatos, evidências e até leis. Ou seja, os conceitos anteriores da ciência estão todos dentro da teoria. Um exemplo clássico de teoria é a famosa teoria da evolução, que vai afirmar que os seres vivos eles mudam ao longo do tempo. Uma das evidências da teoria da evolução é justamente a presença de fósseis. Observe nessa imagem esse seguinte fóssil. Responda para mim, você acha que esse fóssil é um fóssil de quê? Na atualidade, alguns de vocês podem falar, ah, é um fóssil de cachorro, um fóssil de gato. Turma, esse fóssil representa esse animal aqui no passado. E pasmem, esse animal é um cavalo. Então você se pergunta, poxa, se o cavalo de antes era dessa forma, porque o fóssil está mostrando isso, e o cavalo de hoje possui uma outra forma, logo eu chego à conclusão que a espécie de cavalo mudou ao longo do tempo, porque a forma dela mudou ao longo do tempo. Então eu tenho uma evidência aqui que a teoria da evolução ela acontece. Tá? Para finalizar nossa aula, eu quero que você observe essa imagem. E a pergunta é, qual dos dois parece mais um cientista? Logicamente, todo mundo conhece Albert Einstein, ou já ouviu falar em Albert Einstein. Mas quem já ouviu falar na Esther Cerdeira? Poucas pessoas, tá? Turma, os dois são cientistas. Tanto a Esther quanto o Einstein são cientistas. Para você ter noção, a Esther, ela sequenciou o genoma do SARS-CoV 2 dias após o primeiro caso da doença aqui no Brasil. Mas por que vocês falaram que o Einstein parece mais um cientista do que a Esther? Porque, turma, infelizmente, dentro da ciência, por muitos anos, as mulheres foram subjugadas, tá? Não à toa que quando a gente pensa em grandes cientistas, a gente pensa em Einstein, Newton, Mendel, mas raramente tem uma mulher na nossa mente, tá? Porque ao longo do tempo, as mulheres, infelizmente, foram subjugadas dentro da ciência. Mas, felizmente, principalmente a partir do século XX, as mulheres começaram a ter maior protagonismo dentro da ciência, como, por exemplo, é o caso da Marie Curie. Essa mulher, que ela ajudou o seu esposo, sim, ela era casada também, essa mulher, ela ganhou o prêmio Nobel de descoberta sobre raio-x, tá? Então, hoje, se você faz um raio-x que quebrou o braço, por exemplo, agradeça a uma mulher chamada Marie Curie, inclusive tem filme sobre ela e toda essa história que ela morreu após exposta por muito tempo aos raios-x, tá? Então, dentro da ciência, as mulheres foram muito subjugadas, mas, felizmente, esse quadro vem mudando, tá? Turma, para finalizar, perceba que a ciência ela é feita também de colaboração. Nós temos aqui um exemplo de um artigo sobre a leishmaniose felina. Perceba que nós temos o primeiro autor aqui, mas temos um outro, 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 outro e outro. Ou seja, são várias pessoas colaborando para publicar um artigo. Porque na ciência, nada é feito de modo isolado. Tá? Falei tudo isso para explicar o que é ciência e chegar à seguinte pergunta para vocês. Turma, o que é biologia? Tá? Mas para responder essa pergunta, nós vamos deixar para o vídeo 2, fechou? Se você chegou até aqui, eu peço que você clique aí no botão de gostei e a gente se vê no vídeo 2 dessa série. Não perca, tá bom? Valeu, abraço, se inscreva aí no canal e comenta aí embaixo, viu? Falou, tchau, tchau!